Fala pessoal, beleza? Aqui o Cabe. Hoje nós vamos jogar mais um jogo, galerinha. Eu tava pensando em jogar um Roblox. Vamos lá, galera. Tá, a primeira coisa é que agora eu não sei o que jogar, mas vamos jogar 90 minutos na floresta. Gente, se meu celular travar, eu vou gravar a continuação. Não sei, gente. Tá, mas vamos tentar. Eu oro pra Deus pra não bugar meu celular. Aqui, ó. Não. Eu vou gravar uma partida que sou assim. Oh. Driving in my car, a deer, a beer, in my short, sugar the deer, me more, sugar the. Tá, galera. Já acelerador, eu quero comprar cyborg. Tá, vamos começar aqui. A coisa é pegar madeira. Tem que ir no topo. Pronto, voltei. Aqui, pegando carvão. Outro carvãozinho, só pra chorar. Não, chora. Não pra chorar. Só pra chorar e também dá áudio. Voltei. Achei uma casa. Nossa, 3 ventiladores. Muito metal. Parece pouco, mas é muito metal. Tá, vou primeiro. Eu vou aqui. Bandagem. Bandagem não vai ser muito útil. Só se for pro celular fortaleza cultista, né? Do cultista. Tá, vamos lá. Próxima parada, abrir o baú e torcer pra vir saco bom. Mano, meu quarto ventilador igual só essa partida só no comecinho do primeiro dia. Isso é muito bom, muito bom. Eu vou botar quase uma presa no meu pé de coelho, só pra garantir o saco bom. Carona. Não veio. Não veio. Vamos lá. Vem pra cima. Isso. Rodinho. Aí, né? Explorou.
Vai pra longe, chupacabra. Vai pra onde? Vai procurar um emprego pra... Vai bater uma laje. Vai lá numa obra, né, gente? Vocês podem ensinar. Eu já tenho gente do céu, é muito normal. Muito. Essa velhinha. Cara, eu vou comemorar isso. Meu Deus do céu, certo de bondade. Opa. Um corpo inteiro, ó, galerinha. Volta do final, caramba. Eu vou dar as caras e eu vou jogar só. Opa, vamos fazer a mesma coisa. Sabe que vamos lá pra base, né? Luteado. Pode ver, meu Deus, muito falha. Ó, gente, se vocês querem mais
partidas jogando no Campeonato Floresta. Eu não sabia. Eu considero mais vezes. Tá? Mas eu vou fazer isso bom, tempo. Spring Battle. É tempo. Está chovendo, tempo. É tempo. Tá na hora, primeira criança, aí eu. Ó, o carnaval vai lá. Pode ir. Calma, não chora, que é pra chorar. Ó, mas ninguém tá falando aqui na barriga. Machado bola. Isso, eu não sei muito ridículo. Saco bom, isso muito bom. Muito bom. Cara, se algum box dessa, cara. Ah, tá trancado, cara. Não. Droga. Quer saber então? Tá na maldade. Eu vou te deixar muito na maldade, hein? Desce aí. Ah, já. Bom. Mentira. Meu Deus, speedrun. Ou eu corria ou eu já era. Ou eu aproveitei pra fazer pelo menos os jogos do carnaval. Ah, mas não vai dar tempo. Ah, mas não vai dar muito tempo. Parece que eu tô com esse aqui do basquete. Nossa, lindo basquete. Nossa, lindo. Cara, mas tá vendo, gente? Como é que eu sou bom? Eu sei que deve ter gente linda. Gente, essa aqui é muito boa.
Carnaval, carnaval. Gente, vocês querem ver a habilidade aqui? Gente, eu consegui solar e fazer ataque difícil. Não consegui. Vai, bravo. Oi. Falei que o pai é bravo nesse jogo. Jubileu. Quem foi? Jubileu. Foi você. Você vai pagar aqui. Gente, olha como é que é o design do labirinto. O jogador Gabi sabe muito bem. Ele sabe de Corsa. Cara, é muito fácil. Vira pra cá, pega os bonitinhos. Vira pra cá, aqui. Voltei. Isso não é bacana. Vai. Torce pra mim uma coisa boa. Vem a chance, por favor, a frente. A capa de mentira. Meu Deus, cara, você tem dois itens. Os dois itens têm 50% de chance de vir. Tirei justo o pior deles. Nossa, eu me esqueci da rede, cara. Que droga. Botei isso, depois eu vou te substituir. Ele é muito bom. Eu vou te soltar a direita. Vamos, noite. Ajuda mais do que atrapalha, né? Clássico, beleza. Cara, essa pergunta é muito boa porque ela também atrapalha muito bem. Ela é muito usada pelos jogadores de Vamos, começa aí. Isso, noite. Obrigado.
Gente, olha o bom. Eu já tive 30 balas de revólver. Por isso que eu queria tanto trocar pra pegar o revólver e atrás da bateria. Olha isso. Olha, gente. Ah, mas olha, isso aqui não faz aquele doido lá. Mentira. Mano, cara, quer saber? Não. Deixa eu ir. Depois eu volto pra pegar. Agora eu vou botar essa camisa do Alpha, que é muito sortudo de ter pego ela de primeira. Gente. Ah, tão me ligando. Agora eu não vou poder. Desculpa aí. Ai, meu amigo Gui. Agora eu não vou poder, tá, gente? Porque senão eu vou ficar sem o vídeo, né? Mas eu juro que Gui, depois eu jogo contigo. Nossa, o Lobo Alpha tem 4 níveis, mas ele deve ser muito forte. Nossa, Pei. Primeiro. Segundo. Cara, tem que virar muito na cabeça. Peiba. Gente, eu tenho um problema. Se eu aceitar a ligação dele, eu não vou mais poder jogar com vocês. Só que eu também tô com pouca bateria. Só tem 30%, mas eu vou jogar até o final. Gente, eu vou aproveitar que Ai, com o nome... Ah, o WhatsApp lançou aquela atividade que tu pode mandar mensagem. Mesmo numa ligação, tu pode mandar mensagem. Eu vou mandar dentro da fogueira, né, gente? Eu não sou tão besta assim. Eu posso fazer umas cagadas, tipo aquela rushada lá naqueles 2 Lobo Alpha, não sei porquê. Diachos eu fiz aquilo, mas eu vou vir aqui na fogueira. Trazendo também o nosso companheiro. Tô gravando vídeo. Ah, menino, que tô. Boris. Ah, coruja chata, cara. Tá, aí novamente Vamos, coruja, só para de atrapalhar a vida. Despacito, cito, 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 cito. Que deu? Deixa eu ver se meu amigo mandou uma mensagem. Vento sussurra histórias a lua que canta céu de certinho, cor silêncio que canta destino cantou da madrugada. Cara, se eu tivesse a CC Borg, nossa, ia ser muito melhor pra vocês.
nossa garganta precisa de 3 bitcoins. Cara, se um coelho dropar 2 bitcoins certo, eu vou ficar muito feliz. Acelera o celular, minha vida. Ah, não dropou os 2 bifs, cara. Preciso colonizar os lobos, cara. Agora, que bom dia, meus amigos. Gente, cuidado, vai, pom. Ah, ele quer um morcel e um sneak. Não pula, criatura. Próxima essa. Come, cara. Opa. Não. Esse daqui vai se chamar Wario. Que legal, ele ficou com a tonalidade de pele normal. Vem, Wario. Não, Wario. Ó, Wario. Sempre quando tiver uma rede de biscoito, eu vou te soltar, tá? Tá bom. Vem curtir. Ah! Cara, eu vou pegar umas madeirinhas, né? Porque, meu Deus, essa cadeira é um lixo. Eu acho isso muita cadeira mesmo. E não é essa cadeira de metade, cadeira. Não é possível que você não vai ser louco de ruxar desse aqui. Cara, se eu tivesse machado pode ser. Vamos lá, gente. Esse vídeo só vai acabar se ele vai. Tô brincando, daqui a pouco esse vídeo já vai acabar. Eu tô fazendo um dia reservado, cara, que demora muito. Eu vou ter que fazer um dia reservado com meus amigos. Tá, gente? E aí, eu vou acabando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe um like, se inscreva no canal que isso me inspira muito e eu aproveito para fazer mais vídeos. E eu e o Wario Wolf estamos encerrando esse vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe um like, se inscrevam no canal, curte que conhecemos. E galera, até a próxima, tá galera? Que tudo tenha abençoado e valeu!